Socorro! Eu fiz as tarefas anteriores, só que parece que nada daquilo que eu desejo é pra mim. Eu tenho a sensação que eu não mereço nada daquilo. Bora lá então de descobrir quais são as suas crenças limitantes com exercício muito fácil? Sejam todos muito bem-vindos a este canal. Este é o Livros em Prática. Para quem não me conhece, eu me chamo Lidy e é um prazer imenso ter você aqui. Hoje nós descobriremos quais são os seus possíveis bloqueios, crenças limitantes em relação àquilo que você realmente deseja. Como faremos? Primeiramente, pegue papel e caneta. Não pegou papel e caneta? Oh, meu Deus, mas isso aqui basicamente é para isso. Tem que ter um caderno de anotação da Lidy já com as tarefinhas. Bora lá? Enquanto eu espero você pegar seu papel e caneta, eu vou falar pra você o quê? Se inscreve aqui no canal, curte, comenta, compartilha e não deixe de fazer essa tarefa, ok? Bora lá? Pegou? Então tá. Primeiro, escreve lá. Eu não posso tal coisa ou eu não mereço tal coisa por quê? Escreva esse porquê. E aí, quando você escrever, você vai ler esse porquê em voz alta e vai repetir isso. No máximo 10 vezes. Quantas vezes você conseguir arrumar um porquê para aquilo? Depois que você arrumar um porquê para aquilo, você vai fazer o seguinte: você vai pegar isso que você anotou e vai numerar de 1 a 10. Como 10, aquele sentimento forte mesmo que você fala: realmente eu não mereço isso, eu não posso ter isso por causa disso. E o mais fraco, aquele assim: ah, não posso, mas isso é uma questão boba, posso resolver, ok? Tendo isso em vista, aqueles da qual você numerou de 7 a 10, possivelmente são os seus bloqueios, são suas crenças de nossa, limitantes de não merecimento. Então, bora trabalhar essas crenças? Mas como, Lidy? Como que eu vou trabalhar isso? Lembre-se, você vai pegar essas frases e vai criar um oposto àquilo que ela está te trazendo. Vocês lembram disso do outro vídeo? Exatamente. Ao colocar o oposto, vocês vão fazer o quê? Trabalhar afirmações com ela. Vocês vão criar suas afirmações. Se vocês não sabem, eu vou deixar aqui em cima um vídeo de como criar suas próprias afirmações. E com essas afirmações é o que você vai trabalhar em cima de suas crenças limitantes. É como você vai desconstruindo suas crenças limitantes. Bora lá então hoje colocar isso em prática para você descobrir o que está te bloqueando nesse exato momento e eliminar isso da equação da sua vida para você poder de fato alcançar as suas metas e seus objetivos. Bora lá então, gente. Beijo. Se você curtiu esse vídeo, ó, não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar e praticar agora.